Pois é, estamos aqui na noite de São João com o Chico Veloso aqui na fazenda Araruna. Ele é o proprietário aqui da fazenda, juntamente com sua família. E aqui está Cristiano acendendo a fogueira nas vésperas das festas juninas, porque essa tradição trazida pelos jesuítas que acende no dia 23. Hoje é o anúncio do nascimento de João Batista. Quando João Batista nasceu, Santa Isabel anunciou a Maria, através desse sinal da fogueira, que João Batista nasceu. E Maria, vinha vendo o sinal, veio visitar a prima, que nasceu primeiro de que Jesus, e foi quem batizou Jesus. Então hoje é noite tradicional de São João, dia de fogueira. Hoje tem as tradições culturais, tem as simpatias, hoje se torna compadre através da fogueira, comadre através da fogueira, afilhados e tudo bem. Então, viva São João! Viva!